Ora bem. Agora. É que não dá para pôr online quando gravar offline. Aqui é os meus vídeos. Músicas que eu tomo o meu porta-luvas está ali. Sobre era para ter uma stream online, mas o raio do YouTube vai lá, vai. Tens manhoso. Tudo bem, depois o YouTube. Mostramos aqui que temos que mandar para o corpo online.
também vou fazer uma pequena investigação que eu já fui trabalhar com. O problema está aqui, transmissão indireta. Tenho um desfecho, não consigo. Não aparece. Consigo ver só mais. Ai, hoje. Tentei há 106 minutos. Tentei há 106 minutos. Um tempo. Um tempo. Um tempo.